bom dia. Hoje é quarta-feira, 24 de janeiro de 2024, e está começando a primeira edição do RNTV Notícias deste ano. Veja agora os destaques de hoje. Escolinha de futebol transforma vida de crianças e adolescentes em Mossoró. Volta às aulas. Pais realizam pesquisa de preços para compra de material escolar. Mossoró realizará dia D de vacinação neste sábado. Inscrições para programa Jovem do Futuro seguem até essa sexta-feira. E ainda, lojistas têm boas expectativas para as vendas de carnaval. Em janeiro, as famílias têm que organizar o orçamento para conseguir dar conta de todas as despesas extras que surgem no mês, dentre elas, a compra de material escolar. É o que você vai conferir na reportagem de Miguel Nunes. Corredores lotados e filas nos caixas. Este é um cenário comum no começo do ano em papelarias e livrarias. O setor ferve com a volta às aulas. Está indo muito bem, obrigado. A procura está sendo muito satisfatória, porque nós, desde novembro, nós já estamos atendendo alguns públicos. Algumas escolas que vêm pedindo a lista desde outubro, em novembro começamos a vender, dezembro também começamos a vender, e agora em janeiro começa aquela procura maior, né? Nós já tivemos uma boa procura agora nessas duas semanas, e estamos aqui para atender a todos da melhor forma possível. De acordo com o PROCON, essas listas só podem conter itens necessários ao desenvolvimento das atividades pedagógicas. De tudo um pouco, toda essa miudeza, resma, mochila, kit de caderno, tudo um pouco. Listas que antes eram enormes mesmo nos primeiros anos letivos, vêm diminuindo segundo os vendedores. Não, eu acho que não teve muita mudança não, inclusive eu acho que diminuiu a quantidade de itens que as escolas têm exigido. Eu acho que está sendo melhor assim, porque fica um pouco mais acessível aos pais. E os consumidores vêm até mesmo de outras cidades e estados aqui para Mossoró, à procura principalmente de preços baixos. Edna veio do Ceará acompanhada da sua filha Júlia. Ela viu melhores preços em comparação onde mora e está aproveitando para comprar todos os materiais. Ah, aqui é de tudo, né? A escola sempre a gente tem material, caderno, lápis, grafite, caneta, cola, tudo, matéria completa. Porque eu moro no Ceará, lá em Tabuleiro do Norte. Aí eu vim para São Dino, na casa da minha amiga, estou aproveitando e estou comprando aqui. Kaylee é de Mossoró, se preparou e pesquisou antes de sair às compras com o filho Brian. Ela compra o material escolar desde o ano passado e percebeu um aumento esse ano. É a segunda vez, que eu já comprei a metade e hoje estou comprando o resto da metade. Enquanto encontrei mais barato, aí outros encontrei mais caro, já que eu já encontrei mais bem acessível. Para além das listas, alguns itens acabam entrando no carrinho, mesmo não sendo obrigatórios. O giz de cera cor de pele, por exemplo, que antes tinha apenas uma opção, ganha uma nova coleção, com variedade de tons que atrai os clientes. Tem os materiais que têm uma procura melhor, que as fábricas estão inovando, né, fazendo coleções com tons de peles, coleções com tons pastéis, né? Então, isso aí faz com que a criança tenha mais procura pelo material, que tem os tons de pele, em giz de cera. Tem giz de cera, né? Tem em formato de madeira também. Como podemos ver, os pais precisam fazer um malabarismo para equilibrar as contas de janeiro e conseguir comprar todo o material necessário para o ano letivo. Eu estou tentando. Estou tentando, assim, sabe? De um jeito ou de outro. Me driblando de um lado para o outro, mas estou tentando dar certo.
O programa Jovem do Futuro está com inscrições abertas aqui em Mossoró até a próxima sexta-feira. E quem vai trazer todos os detalhes sobre esse assunto é a repórter Rosalba Moreira. Bom dia, Rosalba! Bom dia, Letícia. Bom dia a você que nos acompanha de casa. É isso mesmo, eu vou conversar aqui com o secretário municipal de Assistência Social e Cidadania, Erison Natécio, ele que vai trazer mais detalhes sobre essas inscrições. Mas primeiramente, Erison, gostaria que você falasse um pouquinho para a gente o que é o programa Jovem do Futuro. Bom dia. Isso, bom dia a todos e a todas. O programa Jovem do Futuro é um projeto que nasce fazendo frente, né, às expressões de violência contra as crianças e adolescentes do nosso município, a juventude do município de Mossoró, muito em razão da ausência de política pública, historicamente, no nosso município. O prefeito Alisson pediu para a gente criar um programa que fizesse frente, que combatesse, mas ao mesmo tempo gerasse oportunidade para os nossos jovens. O programa nasce com a base fundamental em cima da discussão dos direitos da criança e do adolescente, da formação cidadã, né, da discussão sobre direitos e deveres das crianças e dos adolescentes, mas também com foco no futuro, na construção do próprio futuro. E aí entra a parte de capacitação para o mercado de trabalho, empreendedorismo, geração de emprego e renda. Então, o programa ele tem duas etapas fundamentais. A primeira etapa, essa parte mais conteudística, que inclusive é ministrada pela Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, que é a nossa principal parceira hoje na execução do Jovem do Futuro, ela que conduz toda a parte conteudística. Então, essa primeira etapa, os jovens vão ter aulas que serão realizadas na rede municipal de ensino e também na nossa universidade, mas também em algumas escolas da rede estadual. E essas aulas são ministradas por monitores da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, sob supervisão de dois professores da instituição, que é a professora Érica e o professor Rafael Demetrios. E a segunda etapa, o segundo pilar de sustentação, é justamente a formação para o mercado de trabalho. Então, os jovens vão ter, vamos dizer assim, eles serão teleguiados a partir de uma motivação pessoal, eles vão escolher um curso profissionalizante para realizar, que será ministrado pelo SENAI ou pelo SENAC, que são outros parceiros do programa Jovem do Futuro, e eles vão escolher ali qual curso eles vão querer fazer, se é informática, programação, web design, ou algum curso mais técnico, né? Corte e costura, curso de atendente, vendas. Então ele escolhe o curso e a prefeitura vai contratar para que ele possa cuidar do seu futuro por meio da capacitação para o mercado de trabalho. Erison, e aí quem pode se inscrever? Quais são os requisitos básicos que esses jovens devem atender? Essa pergunta é muito importante porque o programa é voltado para aqueles jovens que estão em situação de vulnerabilidade socioeconômica. Então, para se inscrever, o adolescente ele não pode ter renda per capita superior a um salário mínimo. E a classificação vai ser em uma espécie de ranking da menor para a maior renda, ou seja, quem tiver a menor renda per capita é que vai ter mais chance de entrar no programa. Precisa estar inscrito no cadastro único, né, vinculado a algum CRAS. Precisa estar regularmente matriculado e cursando a rede pública de ensino, seja ela municipal, estadual ou federal. Precisa ter entre 15 e 18 anos e precisa cumprir todos os requisitos que estão lá no edital no que diz respeito à documentação comprobatória. Então, se ele diz que tem renda de um salário mínimo, ele tem no ato da entrega da documentação que comprovar, né, aquela renda. Então, em linhas gerais, esses são os requisitos para ingressar no programa. Essas inscrições acontecem de forma online ou presencial? Perfeito. As inscrições são de forma online, né? O nome do site é jovemdofuturo.mossoró.rn.gov.br. É um formulário simples, vai lá, preenche os dados. Depois que passar esse período de inscrição, nós vamos ter um resultado preliminar convocando os jovens classificados para entrega da documentação. É nessa etapa em que o jovem vai ter que comprovar tudo que atestou lá na inscrição, e após essa etapa nós vamos ter o resultado final e a aula inaugural já prevista para o dia 9 de março. Muito bem, então faça um convite aí para que os jovens possam participar desse programa. Isso, convidamos os jovens do nosso município, os jovens de Mossoró. Esse período todo em que vocês estiverem no programa Jovem do Futuro, vai ter uma bolsa de R$300. É muito importante porque, para além da capacitação, para além da formação, vocês vão ter uma bolsa para ajudar a custear todas as despesas, inclusive para
trabalhar o processo de autonomia. Para você ter uma ideia, Rosalba, nessa edição anterior, nós tivemos algumas alunas que optaram por fazer um curso de corte de cabelos e maquiagem estética, e ao terminar o curso elas já estavam pegando a última bolsa para empreender, comprando a sua chapinha, comprando a sua escovinha. Então é uma oportunidade que a gente tem de fazer com que o jovem pense no seu futuro com uma oportunidade concreta de construí-lo. Então, vem com a gente, vem participar do Jovem do Futuro, porque é um programa muito bacana. Perfeito, muito obrigada, Erison. Fica então o nosso recadinho, você jovem de 15 a 18 anos que desejar participar do programa Jovem do Futuro, as inscrições podem ser feitas até esta sexta-feira, dia 26, através do site que está aparecendo aqui na tela. Volto com você, Letícia. Obrigada, Rosalba. O carnaval se aproxima e o comércio aproveita o momento para aquecer as vendas, oferecendo uma variedade de produtos para os foliões. É o que você vai ver na reportagem a seguir. Lantejoulas, estampas e neon. A época mais colorida do ano está quase chegando. Final de janeiro e o início de fevereiro, o comércio de roupas, sapatos, acessórios e principalmente fantasias se prepara para o período carnavalesco. O momento é promessa de cores, brilhos e muitas vendas. O recebimento de novos produtos, a ornamentação das lojas e a preparação da equipe já começam desde o início do ano. A agilidade na organização se deve à expectativa de alta no faturamento. A nossa loja ela é organizada a partir já do dia 2. E todos os anos nós vendemos os acessórios, fantasias infantis, fantasias adultas também. Mas esse ano aqui, o carnaval está na porta e a gente está na expectativa das vendas. A expectativa não tem igual, não tem como o carnaval. É a melhor época do ano. É assim, é praticamente, começou o finalzinho de janeiro até fevereiro, é só festa, só alegria, é muita gente comprando. Cada setor tem suas particularidades, mas entre roupas e sapatos, um item não pode faltar, o brilho. Estamos esperando bastante movimento esse ano e já chegaram bastante novidades, muito brilho, muita transparência, estampa, muitas cores vivas também. Nesse período de carnaval, a gente vai receber bastante rasteirinha, geralmente, que é o que o pessoal mais usa no carnaval, tênis também, com bastante cor, papete, com brilho, que é o que a mulherada gosta mais de conforto, né, ultimamente. Laís Nogueira tem 22 anos. Curtiu seu primeiro carnaval de rua em 2021 e agora sempre se prepara para o período. A influência é da mãe, que adora a festividade. Eu adoro a época. Eu sempre tive proximidade com o carnaval porque minha mãe gosta muito. Então, mesmo quando eu não ia, quando eu era pequena, sempre vi ela se arrumando e já cheguei a curtir. Sempre vou para carnaval, já fui para o carnaval em Tibau. Então eu adoro, acho um evento muito bonito e muito cultural, né? Para quem gosta, acompanhar as novidades e montar os looks para os bloquinhos é uma diversão. Por acessório eu gosto muito de prata, mas eu acho que o que não pode faltar é o glitter, né? Glitter é a cara do carnaval, então é o que eu mais aposto, em brilho, tudo muito colorido. Adoro glitter, cores neon, sombras neon. Então, prepare sua fantasia e aplique muito glitter, que o carnaval está batendo na porta. E logo após o intervalo, você vai conhecer um projeto social que educa através do esporte. É daqui a pouco. Educação, ciência, saúde, sociedade e muito mais informação para você. Os assuntos mais comentados da semana você acompanha no UERN-TV Notícias. Toda quarta-feira, às 11h30 da manhã, no canal 23.1 e também no YouTube da UERN-TV.
O Futura faz 25 anos. Estamos de cara nova, mais modernos e atuais, mais próximos de você. Firmes com um compromisso, levar educação de qualidade para todos. Somos um espaço de troca, cocriamos com nossos parceiros, educadores, com você. Celebramos as conquistas até aqui e seguimos otimistas por um mundo melhor. Juntos, despertamos futuros. Toda quinta-feira você confere aqui na UERN TV o programa Saúde em Foco. Temas importantes relacionados à saúde são debatidos com a presença de especialistas e, claro, com a participação do público. Saúde em Foco, toda quinta-feira, às 11h30 da manhã, ao vivo, aqui na UERN TV. Já estamos de volta. A Prefeitura Municipal de Mossoró irá promover no próximo sábado, dia 27, o Dia D de Vacinação. O projeto Verão Protegido tem como objetivo aumentar as coberturas vacinais no município. O repórter Germali Souza traz mais informações. Bom dia, Germali. Bom dia, Letícia, e bom dia para todos que nos acompanham. É isso mesmo, Letícia. A Secretaria Municipal de Saúde de Mossoró vai realizar esse Dia D com a intenção de promover a importância da vacinação e também para que todos possam atualizar os seus cartões de vacina. E para falar um pouco mais sobre esse dia, nós vamos conversar agora com Etevaldo Lima, que é coordenador de imunizações do município de Mossoró. Etevaldo, quais serão as vacinas que estarão disponíveis para a comunidade? Bom dia. Bom dia. Inicialmente, nós vamos estar ofertando as vacinas com relação à Covid-19, ou seja, para os grupos específicos. Hoje, a Covid, nós temos grupos específicos para estar administrando essas doses. E também a febre amarela, para o público de 9 meses a 59 anos. E a meningite, que seria para o público menor de 5 anos e para os adolescentes de 11 a 14 anos. Então, nós vamos estar trabalhando especificamente essas vacinas. Mas também, na oportunidade, nós vamos estar atualizando a caderneta da população de uma forma geral. Ou seja, todas as vacinas, conforme o calendário nacional, através do Ministério da Saúde, vão estar sendo ofertadas. Tétano, tríplice viral, entre outras. Todas as vacinas elas vão estar sendo ofertadas com foco nessas três. Ok. Etevaldo, eu queria que você falasse um pouco como é que está a adesão da população de Mossoró em relação à vacinação. Inicialmente, o público ele tem comparecido. Nós tivemos no ano, no caso de 2023, uma resistência, principalmente se tratando da Covid-19, mas que está sendo revertida um pouco essa situação, que a gente sabe que hoje nós estamos nessa zona de conforto graças à vacinação e diante desses novos protocolos do Ministério da Saúde, onde passa principalmente com relação a essa vacina, introduzir na rotina para o público infantil, a adesão tem sido boa, então nós esperamos melhorar as coberturas vacinais nesse ano de 2024. Muito bem. Etevaldo, a população quer saber quais serão os pontos de vacinação que estarão disponíveis nesse sábado. No sábado nós vamos ter 3 pontos de vacinação. 2 unidades básicas de saúde, no caso Chico Costa, que é vizinho à UPA de Santo Antônio, Maria Soares, vizinho à UPA de São Manuel, e também o Partagem Shopping. As 2 unidades, no caso Maria Soares e Chico Costa, das 8 às 16 horas, sem intervalo para o almoço, e no Partagem Shopping, das 10 às 18 horas. Então é a oportunidade da população estar atualizando a caderneta de vacina. Etevaldo, depois desse dia D, essas vacinas continuarão disponíveis, essas que você falou, em todas as unidades ou só nessas? Todas as vacinas elas vão ficar disponíveis. A gente tem que deixar claro que é o quê? Uma atualização da caderneta, não é uma intensificação. Quando se trata de intensificação, todo o público é contemplado. Na verdade, todo público vai ser contemplado, mas de acordo com cada faixa etária. Então as vacinas elas são de rotina e continuam disponíveis para a população no que é aí permitido pelo Ministério da Saúde. E lembrando, além de a gente estar trabalhando a questão das vacinas, nós também vamos estar trabalhando as ações com as arboviroses, ou seja, em combate à dengue, às zicas, chikungunya. Então são ações que estão sendo aí também tratadas no decorrer desse verão protegido. Etevaldo, qual é a documentação que a pessoa, né, o cidadão deve levar no momento da vacinação? Inicialmente, cartão de vacina, para que a gente possa estar avaliando a situação vacinal, como se trata de uma atualização, e também um documento oficial, seja o CPF ou o cartão SUS. Claro, eu não tenho cartão de vacina, então você vai tomar no que é permitido para a sua faixa etária, porque dose válida é dose registrada no cartão de vacina, ou seja, em sistema de informação. Então, nós estamos aí para atualizar e proteger a população, e a população tem que fazer a sua parte, atualizar a caderneta e combater a dengue, não deixar a água parada, e aquelas ações que a gente vem desenvolvendo ao longo dos anos. É isso, muito obrigado, Etevaldo.
Muita atenção, né? Levem os seus cartões de vacina, cartão do SUS até o ponto de vacinação mais próximo de você e vá se imunizar. É mais uma ação da Prefeitura para promover realmente a importância da vacinação. Volto com você no estúdio, Letícia Oliveira. Obrigada, Germali. O RN superou a marca das 25 mil carteiras de identidade nacional emitidas. O repórter Miguel Nunes vai trazer mais informações sobre o assunto. Bom dia, Miguel. Bom dia, Letícia. Bom dia também a todos que nos acompanham. É isso mesmo. O Rio Grande do Norte já emitiu 26 mil carteiras de identidade nacional. O novo RG. Desde o dia 11 de dezembro de 2023, data em que o Instituto Médico Legal passou a emitir o documento aqui no estado. A primeira via do RG, do novo RG, ela é gratuita até para quem já possui o documento antigo. Para emitir, é necessário entrar no site do ITEP e fazer o agendamento. O site abre às 8 horas. O órgão também anunciou que irá funcionar aos sábados, das 7 às 13 horas. Lembrando que aqui em Mossoró, o ITEP funciona na rodoviária. O documento também vai ter sua versão digital, que já ocorre com a Carteira Nacional de Habilitação. Vale ressaltar também que o RG antigo é válido até 2032, então não precisa ter pressa para poder emitir o novo. Volto com você aí no estúdio, Letícia. Obrigada, Miguel. O esporte é essencial para o desenvolvimento infantil e, quando é bem utilizado, pode também ser um instrumento de transformação social. Um exemplo real disso acontece no bairro Malvinas, aqui em Mossoró. É o que você vai ver agora na reportagem produzida por alunos do 7º período do curso de jornalismo da UERN, na disciplina de Telejornalismo 2. Que o futebol é o esporte mais praticado pelo brasileiro, todo mundo sabe. Mas aqui no ADIP, um clube de futebol, o esporte vai bem mais além do campo. É nesta praça do bairro das Malvinas, aqui em Mossoró, onde muitas histórias incríveis nascem. Meu nome é Vitor Matheus dos Santos Cosme. Eu tô no ADIP já faz uns 15 anos já. Desde pequeno que eu jogo no ADIP. Me chamo Romário. Sou nascido, criado aqui no bairro Nova Vida, chamado Malvinas. Comecei a jogar no ADIP em 2004, quando eu tinha 11 anos, e foi onde começou a minha trajetória. Fui preso, voltei, mas nunca deixei de jogar não, porque aqui é onde eu entendo minha mente, né? Com os meninos, não penso em fazer coisa errada, fico distraído. Os meninos me ajudam, sempre quando eu preciso, todo mundo me ajuda, não sou tão ruim como os meninos tudinho. O que eu tenho que falar do ADIP é que, além de ter bons jogadores, também existem bons homens por trás de tudo isso. Familiares, pai de família. Que o ADIP não é só gera futebol, mas também gera pais de família, trabalhadores, homens honestos. E foi de onde eu tive meus irmãos como exemplo, segui o caminho. E hoje já se tornei jogador profissional. Fico muito feliz por a escola ter me acolhido muito bem, do começo ao fim. E não tenho muito o que falar de ruim, só de coisas boas, por onde eu passei. Falei de onde eu vim e não nego de onde eu vim. Os caras sempre me receberam, nunca me tratou de forma diferente, nunca de nenhum jeito, ao contrário, sempre me apoiaram. Os caras dizem, homem sadista e tal, vocês vão precisar, nós estamos aqui. Toda vez que eu precisei, toda vez chegar junto. Até mesmo teve uma vez que eu sofri um acidente, eu passei 5 meses aleijado. Toninho, os caras toda a vida chegavam junto com remédio, com dinheiro para comprar isso, aquilo, o que for. Sempre me ajudaram, os caras nunca me apontaram não. É uma família, o ADIP é uma família. E tudo isso é graças ao esforço diário de um único homem. Rapaz, Toninho, como todos falam, é um pai. O que ele faz por nós, onde tira garotos de caminho errados, dá exemplo. Entendeu? Eu sou um exemplo para a garotada, muitos se inspiram, mas como eu, como outros também que já inspiraram, onde eu me inspirei em outros também. Então assim Tonho faz um homem e um jogador. Ele representa muita coisa, né? Tonho é uma pessoa boa, de coração grande. Sempre que eu precisei, ele chegou junto de mim. E eu sou grato a ele por tudo que ele fez por mim já. E que ele nunca deixe de ser a pessoa
que ele é, né? De coração bom, coração grande. Apesar de ser um pouquinho estressado, mas é gente boa, é gente boa. Passei por lá no Ceará, Esporte de Moeiro. Também fui pro Açu também, teve uma passagem lá, no Decisão de Pernambuco. Estive na base do Potiguar aqui também, no Baraúnas. É, lá na Bolívia também, fora do país, foi um momento difícil, mas pude superar. E hoje só tenho gratidão a Deus por tudo que eu passei. Não tenho o que reclamar, agradecer sempre a Toninho. E sempre quando eu vou jogar e volto, eu sempre trago uma lembrancinha para ele, para agradecer tudo pelo que ele fez e o que ele faz por mim. Mas afinal, quem é Toninho? Está na hora de revelar a estrela dessa matéria. É tanto troféu que nem cabe mais na estante. No dia 27 de outubro de 87, a gente começou com 14 adolescentes. Era 14 adolescentes, a gente começou ali no IPE, que ali tinha um campo, né? Depois do campo ali é que a gente veio para o Padre Sato. A gente passou muitos anos ali no Padre Sato, na FUNCER, né? Aí quando foi Rosalba, inaugurou aqui a praça, aí a gente saiu lá do Padre, que achou melhor a praça, a gente vir para o canto da gente mesmo, aqui no bairro. Toninho, além de um pai e um conselheiro, também é um guardião, já que está o tempo todo disputando contra a violência local. Nessa praça aqui, eu digo sempre a eles que a gente nunca tem medo. Você ter cuidado é uma coisa, né? Você procurar fazer a coisa certa. Mas eu já tive de estar aqui nesse campo e a bala passar, bater nos postes aqui e zunir aqui. Mas eu, no outro dia eu estava aqui de novo. Ontem você não tem medo? Tenho. Mas a gente não deve parar com, fica em casa, todo mundo se trancar, não. Vamos matar aí. Hoje a praça está muito calma. Há anos que a praça aqui, se nós tivéssemos desistido, talvez a bandidagem tivesse tomado conta da praça, né? Mas como nós não desistimos, continuamos e os pais sempre acreditando as pessoas, e hoje está aqui. A praça hoje é da melhor que eu acho. Toda a vida deles eu participei, porque menino chega aqui com 6 anos. Hoje já é avô. Né? Isso é maravilhoso. Isso não tem dinheiro no mundo que pague. Isso não tem coisa melhor. E lutar com o ser humano é a coisa melhor que tenha, porque eu não sei desistir. Por mais que o cara esteja numa pior, o cara aqui que sai do ADIP, ele sai por de espontânea vontade. Mas eu nunca desisto dele, eu sempre luto com ele, sempre cobro, como tem muitos envolvidos com droga, eu sempre estou junto com eles, né? Além disso, Toninho guarda todas as fotos de todas as gerações de alunos que já passaram por ele. Aí a gente, às vezes eu comprava foto, tinha alguns fotógrafos que tiravam no Nogueirão, nos bairros, aí eu pedia a ele, para se ele vendia, ele comprava as fotos. E depois, quando eu pude comprar uma câmera, né, uma máquina, ele chamava máquina de fotográfica, aí eu comecei eu mesmo a tirar. Por isso que vocês veem os álbuns tudinho com foto, pouca tem alguma minha perdida, porque sempre eu é quem tirava as fotos. E nunca joguei nada fora, é carteira, é foto 3x4, tudo no ADIP é guardado. Os álbuns revelam que há inúmeras histórias que Toninho ajudou a criar. Já o campo revela as histórias que ainda estão por vir. A edição do UERN TV Notícias termina aqui. Para ficar por dentro de toda a nossa programação, siga nossas redes sociais.
Nós estamos no Instagram, @uernitv, no youtube.com/uernitv. Estaremos de volta na próxima quarta-feira com mais informações. Até lá!